Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Hoje eu trouxe aqui novamente o vídeo Moda na Firma. Eu vi que vocês gostaram muito, vocês pediram que eu trouxesse novamente aqui no canal. E cada vez que eu trazer esse tema aqui, eu vou trazer um assunto diferente, uma peça diferente. E vou tentar trazer peças que não sejam muito óbvias, sabe? Que a gente sabe que tem algumas peças que sempre se combinam entre si. Mas nesse caso eu quero trazer peças assim que você sempre gera aquela dúvida de como usar. Como a pantacourt que eu trouxe num outro vídeo aqui no canal. Se você ainda não assistiu o primeiro vídeo dessa série, eu vou deixar linkado aqui, tá bom? Hoje a gente tem tanta opção de roupa social. Roupa que dá pra usar tanto no nosso dia a dia como também no trabalho. Sem que a gente quebre aquele dress code, sabe? Da empresa. Então a gente tem como sim vestir de forma fashionista, sabe, no trabalho, sem burlar tudo isso, sem burlar as políticas e normas da empresa. E hoje eu vim falar de uma peça que ela já tá há um tempo aí entrando na moda, só que poucas pessoas usam e abusam, porque realmente é um estilo diferente, é um estilo que você tem que prestar atenção como que você vai fazer aí, como vai ornar as coisas entre si, que é a camisa oversize. Falando assim de forma bem sucinta, é a camisa boyfriend, aquela camisa mais largona que você pega no guarda-roupa do seu namorado, do seu marido. E por que que eu trouxe ela nesse tema do vídeo hoje? Eu acho ela uma camiseta super confortável pra usar no dia a dia. Camiseta não, né, gente? Camisa. Quem tem muito esse estilo que usa, nossa, muito, muito mesmo essa camisa, é a Victoria Beckham. Ela faz vários estilos com camisa oversize. E é uma pessoa que você pode aí apostar pra ver, pra criar ideias, porque ela sempre traz combinações com essa camisa, sendo jeans, saia. E quais seriam as regras pra usá-la? Vocês sabem que a moda hoje não tem tanta regra quando você vai usar uma roupa, mas existem algumas peças que tem algumas regras, porque ela vai ficar mais harmonioso o look, vai te favorecer. Então eu acho legal também saber as regras pra você trabalhar em cima delas, ou se você pode abusar e usar da forma que você achar que fica melhor pra você, entendeu? Mas a regra da oversize é mais assim: como ela é muito volumosa em cima, a ideia é que embaixo seja algo mais skinny, algo mais fino, algo que não seja tão volumoso, pra não fazer aquele volume de cima a baixo, sabe? Então eu acho que o ideal aí nessa, quando você vai usar uma camisa oversize, usar uma calça skinny, usar uma saia midi, eu acho que fica super legal. E no final do vídeo eu vou mostrar o look que eu escolhi pra essa camisa, e vocês vão ver que também dá pra combinar de várias formas. E antes de mostrar esse meu look pra vocês, eu trouxe também três formas diferentes de usar camisa oversize pra vocês criarem aí na casa de vocês. Caso a sua empresa permita você usar a calça jeans skinny, ela fica super legal com a camisa, porque, como eu falei, a camisa é largona em cima e a calça skinny é mais fina embaixo. E se você usar com uma sandália aberta, né, aquela sandália de tira aberta, enfim, sandália aberta mesmo, que mostre o colo do seu pé, isso vai fazer com que alongue as suas pernocas. Então se você é uma pessoa baixinha e fala, ah, a camisa oversize fica muito gigante em mim, não, existem formas que você pode trabalhar aí. A segunda opção de look são as saias mais midi, estampadas, plisadas também. Então aqui é formas de você usar com saia, desde estampa até clean, lisa. Eu acho que é um look perfeito agora pro verão que a gente tem aqui em São Paulo. A gente sabe que é uma loucura, tem hora que tá calor, tem hora que tá frio. Então tendo a camisa mais grossona de manga e uma saia midi ou uma saia plisada, dá esse ar aí de chique, ao mesmo tempo você tá aí pra várias estações do dia. E eu acho que o terceiro look, e que não poderia faltar aqui, é a calça pantacourt, que a gente falou no último vídeo aqui no canal. Vocês sabem que a pantacourt é um pouco mais larga, mas aqui o que a gente poderia fazer? Aquela calça que vem afinando mais skinny e tem a boca larga na perna, né? Parecendo um pula-brejo, né? Falando assim de uma maneira que vocês vão entender. Dá pra usar numa sexta-feira, num dia mais relax. E vocês podem usar um mocassino. Eu acho que fica maravilhoso. E agora, pra finalizar esse vídeo, eu trouxe o meu look para vocês. E eu escolhi nada menos do que uma saia plissada. Eu optei por essa camisa branca, clean, branca, porque eu prefiro. É lógico que eu acho muito linda as estampadas também, mas eu acho que esse estilo combina muito mais comigo. A camisa dessa forma, eu dobro as mangas e coloco aqui. Eu acho que dá um ar mais despojado também pro look. E eu escolhi um escarpão
na cor preta, que eu acho que também dá esse contraste bonito no look. E eu coloquei essa bolsa da Michael Kors, maiorzinha, porque é a bolsa geralmente eu uso pra ir trabalhar, porque eu preciso colocar mais necessário, minhas coisas, então tem que ser uma bolsa maiorzinha. E é isso, amores, chegamos ao final desse vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado mais uma vez das dicas. Eu espero que vocês também me deixem dicas aqui nos comentários de peças-chave que vocês querem que eu traga aqui pra falar. Espero ajudar vocês também nessa jornada aí de roupa social, porque eu sei que vocês queriam muito que eu voltasse com essa série de roupas sociais. Pra quem não viu, eu criei uma série o ano passado de roupas sociais, eu vou deixar linkado aqui também na playlist aqui pra vocês assistirem, e eu lembro que vocês gostaram muito e eu queria tanto, muito, muito mesmo trazer de novo esses vídeos, e vocês podem ter certeza que eu vou trazer outros vídeos diferentes também falando sobre a moda no serviço, no trabalho, na firma, como vocês preferirem. E é isso, eu espero que vocês gostem e deixem aqui nos comentários o que vocês querem que eu traga da próxima vez. Um beijo e até o próximo vídeo.